Boa tarde, pessoal. Boa tarde para quem é de boa tarde. São 1h25 da tarde. Nós estamos sem almoço. A cirurgia da burra foi muito complicada. Foi quantas horas, paizano, de cirurgia? Mais ou menos. Mais de 3 horas de cirurgia, mas graças a Deus foi um sucesso. Tá cirurgiada, vamos esperar agora só a recuperação. Questão da sedação dela, graças a Deus ela tá. Já tá deixando de. A sedação tá normal, ficando normal. Ela foi sedada geral, gente, para ela não estar se batendo. Foi 3 horas e meia de cirurgia, mas graças a Deus, agradecer a Deus primeiramente, sobre todas as coisas, e o veterinário que atendeu meu pedido e viemos socorrer a bichinha. Tá aqui feito o serviço, vamos aguardar só o resultado, né, Deca? É verdade. Deca, você tem alguma coisa a dizer? Isso aqui é o assessor do doutor Paisano, aí. Agradecer a Deus, né? Deca Vaqueiro, agradecer a Deus sobre todas as coisas. Sim, Deca, manda um alô para Valdeir Moraes. Falou para Valdeir Moraes. Da Campina Segura de Campina Grande. Campina Segura, Campina Grande. Manda um alô para Adonis Pneu Forte aí da oficina de Mossoró, Caba Bom, do Rio Grande do Norte. Manda um alô para Maé, rapaz. É. Adonis Pneu Forte, fala que ele tá lhe vendo. Ardone, como é? Adonis. Adonis Pneu Forte. Da cidade de Mossoró, Rio Grande do Norte, Mossoró. oficina vulcanizadora. Nossa amiga Adonis. Pois é, gente, tá feita a cirurgia. Agradecer a Deus. E segundo o veterinário aqui, olha. Um alô para meu primo Duarte aí do canal Filho do Siridó. Estamos aí, menino. Graças a Deus a cirurgia foi feita. Estamos aqui, gente. Fizemos a cirurgia, graças a Deus. Agora é outro começo de luta que tem a recuperação dela. A recuperação. Vamos acompanhar agora a recuperação com os antibióticos, né? É, primeiramente Deus e segundo a nossa vontade. A nossa vontade de ver ela burra. Porque, gente, é o seguinte, ó, uma burra dessa, se eu fosse vender ela, ninguém dava nem R$ 100 nela. Não é pelo valor dela, é pela caridade que nós estamos fazendo. Porque até mesmo se eu fosse pagar como se diz uma cirurgia na raça mesmo, 10 burras dessa não paga, né, paisano? É verdade, é verdade. Tem que pensar no bem-estar dela, né? Bem no bem-estar. Nós fizemos pelo bem-estar e pela consideração que eu tenho ao veterinário e ele aí. Mas claro que eu vou pagar aí. Eu não quero porque ele gastou muito com antibiótico e anestésico. Enfim, por aí foi um sucesso. Vocês ficam todos com Deus. Que Jesus abençoe a Bom final todos. de semana. E se inscreva aí no canal, né? Se inscreva no canal do Benedito Silva e dos Oito Baixos. Deixa o like, compartilhe. Fica todos com Deus e fui-me embora.